aí, galera. Hoje a pescaria vai ser nessa praia linda e maravilhosa. Essa praia da Juraia é uma pequena praia de areias brancas e fofas, águas cristalinas, mar um pouco agitado, mas que permite até banho de mar. Pescadores também adoram essa praia devido ter dois morros, um de cada lado, né? Sendo que do lado esquerdo do pescador sempre tem um costão com ótimos pontos de pesqueiro ali. Para quem pratica um rockfish, spinning, vai muito bem naquela região. Então uma praia maravilhosa, uma praia muito difícil pescar com pé na areia, uma praia que exige muita técnica ali para você tirar bons exemplares e até mesmo os miúdos. São praias um pouquinho chata, não tem muita atividade, mas com um pouco de técnica você vai conseguir uma boa pescaria. É uma praia meia tombada, ela não chega a ser tão tombada, mas ela é meia tombada. Isso facilita pegar peixe com pequenos arremessos. Arremessos com 30 metros você já tem a grande possibilidade de pegar um bom peixe, um bom exemplar para a sua pescaria de praia. Hoje a maré estará variando entre 1.7, descerá para 0.0 e depois ela volta a subir a 1.5. Como de costume, a gente sempre vai pegar essa subida, né? Então a gente está chegando aqui próximo das 9 horas. E a partir das 8h30, 8h40, ela começa a subir e vai até as 2h44. A gente vai pescar bastante perto desse horário, das 3 horas, que a gente acredita que vai ser uma boa hora para ótimas capturas. Lembrando que estamos no segundo dia da lua nova, então pegaremos aí uma maré de cizígia. Ficaremos atentos também, claro, no período dos maiores de atividade muito alta, que é entre meio-dia e 25 e 2h25. Esse período é o trânsito lunar, que é a lua sobre as nossas cabeças, que nos permite aí a possibilidade de grandes capturas. Então é sempre bom a gente ficar atento. Todas essas informações a gente sempre pega no tabuasdemaré.com.br, que é um site super confiável que tem todas as informações para o pescador de praia. A pressão barométrica vai estar em 1015, vai variar apenas 2 pontos para baixo. Isso é uma ótima notícia para a gente. Isso quer dizer que vai ter alta atividade no nosso dia. Então vamos lá, vamos para a pesca. I won't even try, I don't wanna hold you back. I have my own reasons. E aí galera, agora aqui já tem uns chicotinhos, a gente já vai separar um aqui, gosto desse daqui. Galera, hoje a gente tá usando camarão, corrupto e minhoca, tá? A gente vai ver o que, que vai bater primeiro aí. Vou descascando um camarão aqui, ó. Casca aqui, eu gosto de cortar e fileta ele no meio aqui, ó. Pra galera que tá começando aí, ó, pesca de praia, maravilhoso. E aqui, ó, eu costumo colocar dois desses. Como aqui é pesca de lazer, se fosse de competição, alguma coisa, a gente podia diminuir pela metade aqui, cortar em três iscas aqui. Mas como é de lazer, a gente visualiza aí um peixe maior, né? Então vai um desse daqui. É olha, muito você prático. Pegou aqui, ó. Espetou, né? Isso. Certo? E agora só vim com o anzol também. Esse daqui é um Cairo Tip Gold, né, Sana? Isso. Número 10, né? Isso. Então não é um anzol tão pequeno e nem muito grande. E aqui, ó, que bacana. Aqui a gente pega isca aqui, ó. Eu gosto de iscar assim e virar ele pra baixo aqui, ó. Daí eu seguro aqui e lastricou também aqui, ó, na parte de baixo aqui, ó, só para segurar no arremesso mesmo. E aqui também. E aqui você dá uma apertadinha, você apertou e jogou para cima. Aí que bacana. Tá. Tudo de bola, né? É verdade. Então isca camarão, isca corrupto e aqui minhoca, né? Peixe.
bateu, deu qualquer cheiradinha aqui, ele se prende. Aí, ó. Verdade. É isso aí, galera. Vamos pro arremesso. Tudo escadinho. Um mini peixe galhudinho, mas aqui no vídeo mania vale ponto. Já tá respirando safado aqui, ó. Já tá com um baldinho de água fresca, né, Sam? É isso aí que a esposa pegou. É. Vamos lá soltar o tubarão. Ricardo já saiu na vantagem, galera. Que eu tava ali conversando aí, com o casal. É, vamos lá. Aí ele tava já com as duas canis com a cisca na água, eu nem coloquei aqui é ainda. Aqui é campeonato intenso, deixa eu ficar desse lado por causa da luz. Aqui é campeonato intenso, não pode perder tempo. Eita. Fui embora. Tchau. Parabéns, ó, galera. E vamos atrás dos pitéis. Ele tá com os dois canis ali, ó. E eu ainda tô lá no fundão, lá montando os meus. Ele já tá com os dois aqui já. Já pegou peixe e a Suzana nem começou a brincar ainda. We're gonna ride until the sunset, just you and me. We're gonna sing along to our songs at the top of our lungs. We're gonna do it like they do in the movies. The movies. Suzana com peixe na linha. E aí, mulher? É peixe? Aí, já vai começar o dia. Vamos lá. Vamos ver o que, que vai sair aí. O que, que vai sair aí na jureia. É um baiacu! Olha! Baiacu batendo já, hein? Pera aí. Já usei empate de aço. Olha aí. Falei, hoje eu já vou, não vou esperar você atacar. Já salvou, salva pelo empate de aço já, hein? É isso aí, mas vamos show, lá. Hein? Valeu. Começou bem o dia. Tinho, hein? Ó, chegou o Uber. O Uber aí. É, só que nunca mais tipo que Uber faço. A última vez. Aí, galera, ó, já vou fazer uma propaganda. Se precisar de entrega de camarão, ó. Que é só Uber, Uberisca. É Vitor Hugo. Aí, ó, Vitor Hugo. Vou deixar o WhatsApp aqui, ó. Boracéia, né? Isca Boracéia. Pode. Aí, ó. Beleza? Obrigado, hein, Hugo. Valeu mesmo. If I could fly, if I could kiss the sky, would you take me for granted? And if I could run faster than speed of light, would you take me for granted? Shake, shake, trembling to my bones. I am restless, there's no way I'm knowing. Galera, o Ricardo falou que tem um peixão ali, vamos ver. Esse é a live falsa. Tem peixe, tem peixe? Ele disse que tem peixe. Hein? Sentiu aí a presença, alguma presença? Algum ser marinho? Era miudinho, mas veio. Copa Terra. Parabéns. Vamos soltar daqui rapidinho. Já? Joguei ali no canalzinho. Já veio. Já senti. Peixinho entrando. Aí, eu vou soltar ele. É. E... É isso aí, galera. Pegou o primeiro peixinho, veio no corrupto e a gente já vai insistir nele. Ó, galera, aqui vocês pegam o seu anzol, né? Estica ele aqui, ó. Aí ele vai ficar assim, certo? E segura a linha assim, ele vai ficar desse jeito aqui, certo? Aí você vem com, por exemplo, com corrupto. O corrupto tá meio judiado aqui, galera, mas só pra mostrar pra vocês como é que a gente faz, tá? E aqui você pega no... Aqui já segura ele aqui, ó. Segura ele aqui e é só enrolar ele aqui, ó. Enrola mais na parte dura do corrupto. Tá pronto. Daí é só puxar ele pra cima aqui, ó.
top, né? Show de bola. Prático. Aí a pontinha dele fica bem escondidinha aqui, ó. Se o peixe pegou, já cheirou. O peixe cheirou aqui, já fisgou. Você já pegou um peixinho? Hey. Dois. Olha. Igual uma betarinha. E um pampinho, né? Boa, dois dublezinho, hein? Parabéns. Obrigada. Vem um pampo e uma betara. Olha o tamanho da cisca da Sana. Sana não vem pra brincadeira, né? Ah, não sei o que ele quer na minha. Põe um pampinho na água aí pra ele respirar. Que tá dando uma lavada no marido hoje. Solta, solta. Oi, embora. Foi pra casa. Parabéns, hein? Obrigada. Nem sei quanto tá. Perdi as contas. É, também não sei. Trembling to my bones. I am. Então, aqui eu escalo a sardinha, já eu abri ela aqui, tirei a espinha, só tirei aqui, ó, deixei só o rabinho. Agora, galera, olha como eu faço aqui, ó. Joga aqui dentro, fecho ela aqui, ó. Vou deixar desse jeitinho aqui, ó. E o anzol vai ficar assim, tá? Pra fora aqui, ó. Deixar o anzol assim. Nossa, tá atrás do estuba, hein? E acabei de perder um peixinho ali agora. E agora eu vou passar elastricô. E aqui, galera, só passar bastante elastricô aqui, só pra segurar no arremesso. Isso, tem que ser bem forte. Porque a isca é pesada, né, Ricardo? É. Acabei de perder um peixe agora, sim. Com mais um pouquinho aqui, ó. Esse meu é bem bom, é bem forte. Amarra essa sardinha. Vai ficar assim, galera, ó. Ó, pontinha do anzol aqui. Esse aqui, se bater um peixão, eu vou ficar. Eu tô com empate aqui, ó. É, o Ricardo perdeu, na verdade, né, Ricardo? Porque era um baiacu, né, isso. Na verdade. Senão o Ricardo não ia perder peixe. Ricardo... É isso aí. Onda. Não força, não força. Aí o Ricardo, eu acho que pegou um peixinho bom. Deu uma afrouxada na linha. Olha aí a onda, ó. Olha a onda. Eita. Tomara que seja um peixe. Nossa, Ricardo. Aí sim, hein, amor. Assim que eu gosto. Quando vem um peixão. Deu uma afrouxada na linha. Nossa, olha o tamanho da onda. Deu uma afrouxada na linha? Olha, ele tá levando linha. É? É um peixinho bom. Caramba. Migs. Trabalhar aqui que eu tô com a linha 0,8, né, essa linha? É, 0,20 essa 0, daí. 0,20? É. Não posso forçar muito. Essa aí é do meu molinete, é 0,20. A Sunline. Enquanto não chegar no arranque, né, Ricardo? Tem que ir trabalhando ele, cansando, tem que ter calma. Tem que aproveitar quando a onda vem vindo assim pra ele vir junto com a onda. Eu lá em Boiçucanga perdi um peixe por causa que eu me emocionei. Aí eu não esperei a onda vir, forcei e perdi. Esse é um peixinho bom, galera! Que legal! Que legal! Tomara que seja um peixinho bom, hein? Força na peruca, que tá quase chegando no arranho. Ó, aproveita a onda. Tá vindo a onda aí. Tá mais... Espera aí, espera vir a onda. Tá vindo ali, ó. É, segura a emoção que tá vindo a onda. Agora. Vamos com a onda. Uhul! Aí, vai trazendo. Tá querendo ouvir essa voz? Eita! Não, não pode ser. Ó, vai, vai trazendo, vamos ver o que que é, vamos ver o que que é. Vamos ver. Vai, que
que gostoso. Ai, que legal, hein? Que gostoso, hein? Emoção quando vem um peixinho bom assim. Aí, sobe ele, sobe ele. Tá brigando. Olha a onda, agora. Força. Vou tentar ver ele, não tô vendo ainda. Espera vir a onda agora. Tá briguento, hein? Tá valente, tá valente. Corre. Não, não pode, vai. Ali. Vem, vem. Agora, puxa. Vem, traz. Eita, eu acho que é um cação viola. Uma raia? Galera, o Ricardo está tirando aqui uma raia viola. Esse peixe é protegido, então foi uma pesca acidental. Nós vamos tirar ele o mais rápido que a gente puder da água e já tirar o anzol da boquinha dele e devolver ele para a água. É isso aí, parabéns, pescador! Peixe protegido, mas foi bom! Então, galera, é sempre bom a gente ficar atento à tabelinha do Ibama para ver os peixes permitidos, os peixes, as medidas permitidas também. Então é só entrar lá no site, ver direitinho para a gente ser um pescador consciente e sempre preservar a natureza para a gente sempre ter peixinho para a gente pescar aí, galera. Aí galera, para quem quer saber se tem peixe na linha ou não, é isso aí, ó. Ó, tá vendo a vibradinha? Geralmente quando dá essa vibrada, ó, ela vai dar uma vibrada é porque tem peixe. Ó, ponta híbrida, caniço da Ciauã. Olha lá, puxou e vibrou, tá vendo? Isso aí é peixe. Então vamos recolher. Aí ele sentiu uma... Tinha peixe, veio aí recolher para ver se é peixe mesmo. Vamos ver se tem um peixinho mesmo. Ponta híbrida é bem sensível, né? Ponteira do caniço híbrido. Então é bem sensível, dá pra perceber melhor. Mesmo que seja um peixe pequeno, a gente já percebe logo que tem peixe na linha. Ó, tá trazendo aí, vamos ver. Que peixinho que é. Ó, viu? Mesmo sendo um peixinho pequeno, dá pra sentir bem, porque é da ponta híbrida. Aí, ó. É isso aí. Esse caniço é top, galera, que ele pega... Deixa eu botar aqui no sol. Ele pega... A sensibilidade maior, o tamanho do peixe, parecia um peixe bem maior, né? É. Você viu? É, tá certo que eu tô usando também uma linha nanofio, que também. Eu vou colocar pra vocês aí, também dá muita sensibilidade. É. Ajuda bastante. Mais um peixinho aí, ó. E a ponteira híbrida, né, do caniço, mais a linha nanofio. Ponteira caniço Cioã e molinete Cioã também. É, gostou do conjuntinho, hein? Sem vergonha. Soltar o tubo aqui, ó. Olha lá.
Vai embora, foi embora, ó. Pegou o rumo, surfou. Será que vai ter peixe aí nessa linha, mulher? Hã? Eita! Vamos que vamos! Olha o bebezão dela que ela tá usando. Amor, dá licença. Olha o bebê, olha o bebê. Vai, mulher. Aê! Aê, baiacu, sem vergonha! Aê, mulher, pegou um baiacu. Deixa eu ver, pera aí. Aê, ó. Bonito, hein? É um bebezão, mas tá valendo. Vai virar ensopado, será? Vai. Vai? Os baiacu é o único que morre na nossa mão, né? É, cuidado. Olha pra cá, parabéns. Valeu. Isso aí, galera, ó, os baiacu começou a bater, a Suzana pegou um agora. E a solução é empate. A gente ia atrás assim, já ensinei fazendo um canal aí. Sempre é bom trazer, galera. Agora as pernadas aqui, ó, já veio. Aí, galera. Já pegou minha pernada aqui, agora eu vou ter que colocar um. E agora é só colocar aqui direto. Dá um nozinho da sua preferência na pernada que cortou mesmo. Puxou. Tirou o excesso. Tá pronto. Agora vamos pôr isso que mandar pra água. Pegou mais um aqui, olha, deixa eu ver de perto, galhudinho, olha, caramba, deixa eu segurar, já vamos salvar ele aí, põe na baldinho, galera, sempre baldinho, limpinho, tá, e a Suzana pegou, acho que esse aí se enroscou no seu anzol, hein, tava meio na beirada, tava na lateralzinha aqui, ai, é, foi cheirar, se enroscou, põe aqui, ó, é, já vai pôr direto? Deixa eu pôr bem pertinho aqui pra pontuar. Aê! Aqui no primeiro canalzinho ele já veio. Na hora eu joguei ele já veio. Vai lá. Foi embora! O galhudinho tá rápido. Eles são rápidos, né? São. Parabéns. Valeu. Fubá aqui, tá meio sujo aqui, mas não liga não, tá, galera? Pescador. E aqui é só colocar ela na agulha aqui, ó. Muito prático, muito rápido. Aí, colocou na agulha. Tem gente que já coloca direto no anzol. Como ela é uma agulha oca aqui, não sei se a Suzana consegue pegar aí. Daí dá pra você... ou colocar no anzol direto. Eu gosto de passar o elastricô aqui já na agulha mesmo. Passei o elastricô aqui na agulha mesmo. Daí eu venho com o anzol. Deixa eu pegar um anzol aqui. Então, galera, aqui colocou o elastricô, né? Aí você pegou aqui, ó. Colocou no anzol. Segura ele aqui, ó. Segurou a linha.
Aí você só transfere. Ó, que bacana. Show de bola isso aqui. Aí, ficou com a pontinha pra fora. Olha que legal. Peixe cheirou, fisgou. Então, galera, um produto aí revolucionário, eu diria assim. É fabricado pela DC e muito leve. Não sei nem quantos gramas tem isso aqui, mas parece que é pouquíssimas gramas. Não sei nem se chega a 10 gramas isso aqui. A gente está usando uma secretária central aqui, né? Isso. Alicatezinho, tesourinha, desembuchador, escador, ADC. Agulha, esse aqui eu nem usei, galera, porque eu vim, estreiei esse aqui hoje. Ele já tem a agulha aqui que nem eu mostrei. Essa daqui, ó. Verdade. Então essa daqui eu vou aposentar ela. Tem tudo em um só, né, agora, né? Eu gostei bastante. Usamos camarão, sardinha e curru. Hoje diz. Secretária, e né? Minha Spider. Isso. RS713. Muito boa, top. Isso aqui é para dois canistas, tá, galera? Pegar a apoia aqui vai dois canistas. Muito legal. É toalhinha, né? Não pode faltar. Isso. E o baldinho com água fresca sem álcool. Aqui embaixo. Aqui o baldinho que a gente põe os peixes. Fala aí. Galera, aqui eu tô usando uma vara lançamento da Marina Sports e a One, né? É uma vara de 100 a 200 gramas de cast, 4,20 e de linha. Aqui eu estou usando uma Nanofil também da Berkley. Tu até mostrou já no canal, né? Isso, mostrei no canal. Molinete também, CL1, tá? Show de bola esse molinete. Esse molinete é da hora porque ele tem enrolamento de inox, tá? Então, isso. Ele dura muito na praia. Como aqui é uma praia de tombo, né, Ricardo? Aqui vai, ela vai super bem, né? Aqui eu tô dando arremesso bem tranquilão. Uhum. Tô usando um arranque com dois rotores ADC, né? Uhum. Médio. E também tô usando anzóis ADC 115, tá? E dois o arranque também. O arranque é Shimano, Speedmaster. Certo. Tá? O que mais? Vou usar um conjunto mais parrudo aqui. Mais invocado. Mais invocado. Que é uma Challenge da Saint Plus, né? 4,20. Né? Conjunto com Shimano 14.000 Tegra CI4+ XSC, tá? Show de bola muito esse top, muito grandão. Faz toda a diferença. Joga uma linha longe que você nem pensa que estourou a linha. Tô usando uma linha da Yuki 017, né? Da Kenta A8. E também tô usando um chicote com dois rotores ADC também, com o anzol 137 da ADC. O que mais? É isso, né? Ou seja, um conjuntinho mais pra fundo mesmo, que é uma vara que dá pra você forçar um pouquinho mais o arremesso. E manda longe. Agora a Suzana vai apresentar o dela. O que que você tá usando aqui? Deu um couro no marido. Mostra então, pra galera aí. Deixa eu ficar desse lado aqui porque o sol tá daqui. Eu tô usando esse caniço aqui da Athena, da Tacon, né? De 4,20 m. Ele tem um cast de 100 a 250 gramas. É muito. Nossa, top! Gosto muito já. Quase já peguei, né, Ricardo? Já me adonei dele. Era do Ricardo, agora eu pedi pra ele. Era meu, galera. Ela pegou. Pegou pra ela. Eu tô usando ele. É típico da Suzana. Essa dona de um produto e. E tem como dela. E aqui eu tô usando o meu Shimano 14.000 XTD, que é muito legal também, ele manda muito longe. Esse tem molinete, além de dele ser bonito, é top, hein? É. Louco. Aqui eu tô usando uma linha da Shimano, é Tech, o nome da linha, né? Da Shimano, ela tem uma bitola de 0,25. Como eu tô pescando em uma praia de tombo, que eu não preciso de arremesso tão longo, eu gosto de usar uma linha um pouquinho mais grossa. Que a gente sempre já espera que pode vir um peixe maior. Aí eu tô usando uma linha 0,25, um arranque da Shimano também. E eu tô usando anzóis com haste de aço. E tô usando anzóis 2/0 e 1/0. Tudo da ADC, Gamakatsu, né? Os anzóis eu tô usando da Gamakatsu em uma e da ADC na outra. Ah, da ADC da outra. Sim. Tá certo, aí vamos lá. Eu tô usando 1/0 e 2/0. E ali já tô vendo que tem outro bebezão. Então galera, aqui eu tô usando o Shimano XTB, tá? Ele é o 14.000 também. Ele é o mesmo
padrão do outro que eu tô usando. A diferença é que esse aqui ele é com carbono C4, como tá aqui, né? Então ele é um 14 mil mais leve. Um pouquinho que o XTD. Esse é o XTB. Esse molinete é enorme, cara. É, e ele é muito, muito bom. Ele tem aqueles redutores de bobina como o XTD. É, o diferencial dele é aqui, ó. Que a gente pode ajustar a fricção aqui, nessa parte aqui em cima, ou aqui. Então tu tem um ajuste mais... Aqui em meia volta, ó. Isso. Aqui foi o máximo. Você ajustou aqui, ele não sai. E aqui... é o máximo também, ó, que você ajustou. Então, que aí você gira aqui, ele ajusta, né? Exatamente. É muito louco esse movimento. É isso aí. Aqui eu tô usando aquela linha de uma bitola 026, tá? Da Shimano. Que ela é com arranque integrado. Ah, arranque integrado. Então ela vai da 026 até o 057. Ela é toda colorida, dá pra ver aqui, ó. Aqui ela tá na linha azul, que tipo assim... tu arremessou, viu que aqui tu pegou, tá pegando peixe, achou um ponto, aí tenta arremessar sempre na linha daquela cor. Às vezes uma pode... marcação, né, pro pescador, uma referência. Isso, né? Isso. Legal, sabe? E nesse conjunto aqui, eu tô usando esse canisto aqui de R$3,90 da Challenge, da Santi Plus, com dois anzóis da ADC, que é 018. É, dois anzóis da ADC 18, número 18. Slow moving greyhound going across the nation. Yes, I have been a slow moving greyhound going across the nation. Oh, but soon acabou, I... galera. Acabou mais um campeonato interno aqui de Maria. Levei um couro da Suzana hoje. Ah, nem tanto. Levei um couro. E hoje o nosso blog ficou cheio de dicas, a gente espera que vocês aproveitem e consigam pegar o peixinho de vocês também. Quem gostou do vídeo, deixa aí um joinha. É, galera, aciona o sininho aqui, aqui o sininho, porque o YouTube não tá avisando dos vídeos. É. Até que inscreva, aciona o sininho, arrebenta no like esse vídeo. Isso. Que é feito com muito carinho pra vocês aí, galera. Ó, pescar e filmar é uma tarefa muito difícil, mas verdade. A gente faz aí com muito carinho pra vocês, tá? E espero que vocês tenham gostado demais desse vlog aí. E ficamos por aqui, né? E a gente sempre busca com as nossas pescarias mostrar pra vocês um pouquinho das dicas que a gente usa e que deu certo pra gente, pra que vocês consigam tirar peixes lindos e grandes e fazer uma pescaria e ser feliz com a família, né, Ricardo? É isso. Essa aí é a nossa mensagem do vídeo. É, o importante é isso, galera. Eu perdi, mas olha a minha cara de triste. Ah, olha a minha cara de triste. Passar um dia aqui, né? E gostou, tem que dar uma 360 pros pescadores da praia. É linda essa praia. Olha que gostoso, galera. Toda praia é linda, né? Sempre que a praia que a gente vai ensinar, essa praia é linda. Aqui hoje, se não tivesse saído peixe, já tinha valido a pena o dia. Dia super gostoso. Então é isso, galera. Ficamos por aqui. Joinha no vídeo. Arrebenta, galera, no like aí. E ficamos por aqui. Até mais. Tchau. I won't even try. I don't wanna hold you back. I have